Eu ia começar a ouvir, duro é que... Gente, isso aqui tá enroscado aqui em cima, pronto. Deixa o like, compartilha com seus amigos, se inscreva no canal. E meu iPhone? Gente, olha o iPhone dele, Pocket. Ó, nem marca tem. E olha a tela, que bagunça. Então, vocês já sabem que é uma tradição montar árvore todo final de ano. Nos Estados Unidos, no Brasil, em todo quanto é lugar, eu acho, não é mesmo? E hoje, o que eu vou mostrar pra vocês? Vai aparecer aqui e às vezes aqui. Eu vou mostrar o que pra vocês? As piores árvores do mundo! Precisa gritar? A pessoa ali fora já tá preocupada. Já. E as piores árvores do mundo não é a minha. Incrivelmente não é a minha, gente. Dá pra acreditar? Não dá pra acreditar. A primeira foto já tá aparecendo aqui, ó. Essa foto aqui é o quê? Gente, eu não sei. Parece que foi o meu irmão que fez essa árvore aqui, né? Infelizmente, de tão feia que ela é. Pra vocês saberem qual é a qualidade do meu irmão. Ó, é uns gravetos, né, de pau. Não, graveta do quê? Graveto de... como fala? De árvore. Os pisca-pisca, tudo jogar pra cima. O que que tem ali, ó? Um pouquinho mais em cima dá pra ver estrela. Dá pra ver estrela, dá pra ver estrela. E também umas bolas soltas, gente. Tem umas bolas aqui que eu acho que é velha. Porque, ó, é uma corzinha assim, ó, meio marrom, sabe? Marrom cocô. É isso mesmo. E o Kevin peidou. Kevin, você peidou no meu fundo do meu vídeo. Kevin, você peidou. E o segunda foto é essa aqui. Gente, que palhaçada é essa aqui, gente? E o final do papel higiênico tem um... duendinho. Duende que fala? Gnomo? Não sei. Mas, gente, eu acho. Isso aqui é só pra tirar foto mesmo, sabe? Não é sério. Tipo, ah, eu fiz aqui. Eu acho que é só pra tirar foto. Só pra ganhar uns likes, RTs no Twitter. Eu acho que é uma boa ideia eu fazer isso aqui. Algum dia na minha árvore de Natal. Se vocês acham, deixe o like e comente aqui se vocês acham que eu devo fazer isso alguma vez na minha árvore de Natal. Gente, isso aqui... essa foto aqui é sempre acontece isso aqui em casa. A gente sempre empilha as roupas e fica uma árvore de Natal lá. Só falta a estrela, porque a gente não coloca estrela. A estrela é o quê? A cueca do Kevin, que é freada também. Mas ok. Eu achei conceitual, porque a gente tá em uma época conceitual, minimalista, não é? Então, super chique. E vamos ver, não tem uma roupa de marca? Certeza que essa foto aqui foi aqui de casa. Certeza, não tem uma roupa de marca, nem uma roupa cara. Quarta foto. Ficou pesado. Por quê? Essa foto aqui é um esqueleto. Mas não é só um esqueleto. Tem uma barba branca, quer dizer o quê? O Papai Noel está... e ele tá ali. Mas, ó, eu achei bem bonito os pisca-pisca, viu? Achei... ou, eu achei bem... não sabe foto de pin... de pin... pin... não era isso que eu tava tentando falar. De Pinterest? Sabe foto de Pinterest? Então, é essa foto aqui. Certeza que essa foto aqui é do Pinterest. Certeza. Eu acho que as fotos do Pinterest é tudo conceitual. Eu acho que é mais ou menos assim. Eu achei bonito os LEDs, gente. A caveira eu não achei bonito, porque, né, fala sobre... e para de rir aí atrás. Essa árvore aqui, gente, toda rosa, é R$300 essa árvore, certeza, certeza. E outra coisa, essa Hello Kitty está em alta, então deixa o like, essa Hello Kitty está em alta, então quer dizer o quê? Essa árvore R$300 e essa Hello Kitty mais de R$100. Gente, é caro e feio, ficou ridículo. Eu compraria, galera, porque eu sou milionária. Acorde, né, meu filho, que você está em sonho. O Zico só tem... Kevin, eu vou ter que colocar um pi aqui. Só fala bosta. Ó, e esse presente aqui, ó, aqui embaixo. Certeza que é... novo, estreia hoje. Então, esse negócio aqui, ó, ou é um DVD ou é um livro. Agora, se for um livro é bom. Se for um DVD, suspeito. Será que é original? Tomara que sim. Porque aqui, bom, original só... eu achei essa árvore bonita também. Bonita, mas não compraria, nem faria, nem usaria também. O que vocês acharam? Eu não gostei. Essa árvore aqui parece que foi a mesma pessoa que fez a primeira. A primeira árvore que apareceu aqui. E não é possível, gente. Não é possível uma pessoa ter capacidade e coragem de fazer isso e falar que é uma árvore de Natal. E outra,
Não tem pisca-pisca? Ah, ser uma árvore de Natal tem que ter pisca-pisca, não é mesmo? Se você colocar um pisca-pisca no... vai virar uma árvore de Natal. Brincadeira, brincadeira, não façam isso, não façam isso. São umas 6, 7 galhas. Galhos que falha? Galhos, galhos. Galhas é aquele negócio lá que nasce aqui. É, nos animais. Galhos e aqui embaixo, gente, eu não sei o que que é. Vocês sabem o que que é? Também não sei. Acho que é um potinho, aí colocaram um monte de galinhos e fingiram que era uma árvore de Natal, sendo que não é. E aí? Tá errado, não é mesmo? Você quer ser cancelado? Eu vou te cancelar. Essa árvore aqui, gente, eu gostei. Por quê? Porque quando os parentes chatos vêm no Natal, você coloca isso aqui, ó. Fala, ó, não quero você. E também pode espontar mal olhado com esses... Kevin! Eu gostei, gente. Eu colocaria pra espontar os parentes chatos do cará da minha casa, porque eu não gosto e não tem que vir mais. Não tem que vir na minha casa. Tá ouvindo? Você tá ouvindo? A última árvore, gente, antes de acabar esse vídeo, deixa o like, compartilha com seus amigos, se inscreva no canal. E é sobre isso. E comente aqui o que vocês querem de conteúdo. Vocês querem ver mais vídeos de árvores ridículas? Não. Então, é só você olhar pra essa. Brincadeira. Última árvore, gente. Que palhaçada é essa? Certeza que é feito na escola, gente. E é aqui no Brasil, filho. Kevin! E é aqui no Brasil, certeza, certeza, gente. Cheio de CDs. Aqui em casa tem uma caixa de CD. Só pra quê? Pra nada, pra ficar lá. Pra ficar lá, gente, pegando pó. E essas caixas aqui, deve ter nada também. Deve ser papelão e colocado decorado. É isso. Eu achei ridícula também. Achei horrorosa. Ainda! Aí a pessoa tá vendo meu vídeo assim, ó. Fui eu que fiz isso daí, tá, moleque? Dê seu like, curte seus amigos, se inscreva no canal e tchau! Acabou não, e Feliz Natal! Acabou, tchau! Né?